O ministro da Infraestrutura segue em Nova York, nos Estados Unidos, em encontros com investidores privados interessados no programa de concessões brasileiro. Tarcísio de Freitas fez um balanço dessas reuniões. Começamos com fundos tradicionais de investimento em infraestrutura que estão posicionados no mundo inteiro e que estão olhando o Brasil com muito interesse, reconhecendo aquilo que está sendo feito pelo nosso país. Depois tivemos a oportunidade de fazer uma reunião com vários grupos de investidores, bancos, escritórios de advocacia, agências de fomento asiáticas, para mostrar também o que está em curso na nossa infraestrutura. Completamos o dia com reuniões com a agência de rating, aqueles que fazem a nossa avaliação de risco, tanto o risco soberano quanto o risco dos nossos projetos. É importante levar a boa nova para eles que fazem a nossa avaliação, para eles saberem exatamente o que está acontecendo e quantas realizações foram feitas nesse período, tanto no ponto de vista da consolidação fiscal, das reformas para o mercado e também do nosso programa de infraestrutura.